atividade de hoje, peguem a apostila dos adesivos para tia Carol, tudo sobre mim. E aí, pessoal, estão gostando das aulas ao vivo? A tia Carol está amando a participação de vocês. Tia Carol está muito contente de poder fazer as atividades junto com vocês, pertinho, vocês contando, a tia Carol explicando. Parece mesmo que nós estamos lá na nossa sala de aula. Está sendo, nota 10. Tia Carol está muito feliz com a participação de vocês. Quem não está conseguindo, fiquem calmos, assim que possível, porque a tia Carol entende que tem mamãe trabalhando, papai trabalhando, mas assim que possível, espero vocês lá no ao vivo também. Podemos começar? Abram aí o livro na página 16. Já sei fazer. Acharam aí? A atividade de hoje nós não iremos utilizar adesivo. Nós iremos utilizar, um lápis grafite. Opa, deixa eu achar um lápis grafite aqui. Achei. Lápis grafite. Muito bem. A nossa atividade de hoje, eles estão perguntando sobre coisas que vocês sabem fazer. Vocês lembram que nós, em uma atividade aqui do livro, já conversamos sobre coisas que vocês conseguem fazer sozinhos? Vocês lembram que vocês também fizeram uma atividade sobre coisas que vocês aprenderam na escola? Hoje, na atividade aqui de natureza e sociedade, nós iremos circular coisas que eu já sei fazer, coisas que você já sabe fazer. Então, vamos lá? Todo mundo pega o lápis grafite aí para fazer junto com a tia Carol. Já sei fazer. Você já sabe fazer um montão de coisas. Vocês já sabem acenar? Dá tchau. Já sabem fazer assim com a mão? Muito bem. Então, vocês vão circular. Vocês já sabem andar? Quem aí sabe andar? Circula para tia Carol. Vocês já sabem chorar? Quem aí sabe chorar? Circula. Vocês já sabem contar? Eu acho que sim, porque eu passei, um montão de atividades aí para vocês contarem. Vamos contar aqui quantas flores tem nesse jardim? 1, 2, 3, 4, 5. Você já sabe contar? Então circula. Você já sabe correr? Quem sabe correr? Circula. Você já sabe brincar? Quem aí já sabe brincar? Muito bem. Então circula. Você já sabe ficar de pé? Quem aí consegue ficar em pé? Eu consigo. Então circula. Você já consegue falar? Eu acho que sim. Todo mundo conversa comigo. Então circula. Vocês já sabem sentar? Circula. Vocês já sabem pular? Todo mundo sabe pular? Com os 2 pezinhos aí pra cima? Circula. Vocês já sabem tomar como canudinho? O canudinho nós, chupamos ou assopramos? Quem aí sabe tomar com canudinho? Circula. Puxa, são tantas coisas que eu já sei fazer sozinha, que agora eu quero saber o que você aí em casa consegue fazer sozinho também. Vocês conseguem me contar? Espero todas as atividades concluídas por aí. Aqui em Natureza e Sociedade hoje, por hoje é só. Até a próxima!